vereadores, secretários municipais, autoridades públicas, alunos e comunidade em geral estiveram presentes na inauguração. Durante a entrega da reforma e ampliação da escola, o secretário de Estado da Educação, Felipe Camarão, e o prefeito de Caxias, Fábio Gentil, destacaram a parceria da Prefeitura e o Governo do Estado. Parceria frutífera, como eu mencionei no meu discurso, esta obra não seria possível sem a ajuda concreta, efetiva do prefeito Fábio Gentil. Juntos nós já inauguramos aí 11 escolas, o Farol do Saber, e vem muito mais pela frente porque nós acreditamos em trabalhar juntos pelo povo. O governo do estado demonstra o compromisso que tem com o município, o governador Flávio Dino, na parceria que tem com o prefeito Fábio Gentil. O que ganha nessa história toda é justamente a população de Caxias, o nosso alunado, que contribuiu. O município continua fazendo o PROUNI municipal, que irá fazer com que a cidade cresça e desenvolva cada vez mais. A escola professora Maria do Carmo Bezerra Paiva, localizada no povoado Caxirimbu, é um dos maiores e mais importantes centros de ensino da zona rural. Atende todo o primeiro distrito de Caxias. Os três deputados estaduais eleitos pelo município estiveram presentes. Justamente o que eu tenho pregado e o que tem dado certo é essa união dos deputados. Como eu falei ainda agora mesmo, se eu pedir, o Adel pediu, a Cleide pediu, não é ter ciúme do outro, é nós trabalharmos para que seja bem-sucedido o povo de Caxias. Essa conquista é importante e me faz lembrar realmente, Humberto, que essa escola foi construída quando Humberto era prefeito, governador Jackson Lago, e hoje, depois de muitos anos, sofre essa bela reforma. O importante é poder trazer o benefício para a comunidade e aos alunos principalmente. Zele a escola, aproveite a escola, sugue dar o seu conhecimento que vocês haverão de transformar o Maranhão no Maranhão de todos nós. Além das salas de aula, a unidade de ensino conta com sala de informática, biblioteca e uma quadra poliesportiva. O transporte dos alunos é de responsabilidade da Prefeitura de Caxias. Cada vez mais que a gente trabalha nesse sentido, nós vimos que o sentimento de crescimento, de pertencimento da educação, ele cresce também com todos eles. Então nós aqui apoiamos todos os alunos, independente de fazerem parte da rede do Estado ou do município. Nós somos caxienses.